22. Até ontem não tinha música, hoje começou a música.
Foi estar cagando ali. Financiamento e refinanciamento de veículos. E atenção, a Trade Express também faz empréstimo pessoal com as melhores taxas do mercado. Venha conversar conosco, ligue. E nós iremos até você. 3632-2138. 3632-2138. Eu disse, Trade Express. Ordem do dia, prestação de contas dos órgãos e administração, acompanhada do parecer do Conselho Fiscal.
fiscal, relatório de gestão, balanço geral e demonstrativo das sobras ou perdas do exercício de 2005. Aprovação para destinação das sobras ou rateio das perdas. Eleição para renovação de 2/3 do Conselho Fiscal. Assuntos gerais. Em cumprimento ao que lhe remida ao artigo 18, item 4, item 5, melhor dizendo, do Estatuto Social, declara-se que, para efeito de cálculo de quórum, os associados que pagaram até esta data de expedição do presente edital, todos os compromissos vencidos até o dia 28 de fevereiro de 2006.
不过这些快点玩丽丽要打鱼拜拜丽丽拜拜拜拜拜你站住没法就没哎嘞！我嘞，冷。开工。Okay.
pele. Sim, gelada onde estava?